Bem, queridos, tudo bem? Tudo jóia? Vamos para a aula de número 3, tá? Aula de religião. Sou o Vitor Leonardo, vosso professor de religião em inglês, e a gente vai continuar aqui o assunto que nós paramos na aula anterior, né? Que foi o ser humano como imagem e semelhança de Deus. Só que agora nós vamos ver o ser humano como homem e mulher, características masculinas e características femininas. Tá? Isso dentro da humanidade, que a humanidade é composta por homens e mulheres. Vamos lá. É importante ressaltar isso que eu queria falar. Tanto o homem quanto a mulher, eles são iguais. Não há diferença. Não há diferença alguma essencial diante de Deus em valor. Tá? A Bíblia coloca isso muito claramente. Opa, aqui. Então, Deus criou o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou. Macho e fêmea os criou e os abençoou. Isso aí está lá em Gênesis capítulo 1, versículo 27. E esse texto, né, ele mostra aqui, ó, macho e fêmea os criou. Ou seja, o homem aqui, o sentido de homem aqui, o homem à sua imagem é a humanidade, que envolve tanto o homem, macho, quanto a mulher, tá? A fêmea. É interessante que no hebraico é ish, que seria macho, né, e ishá, seria a fêmea, né? Ou seja, que está junto com o homem, está essencialmente, ela é igual ao homem. Mas isso não significa que nós, homens e mulheres, eles são iguais. Em que sentido? Eles são essencialmente iguais, mas as características são diferentes, são distintas. O que que eu quero dizer com isso? Cada um vai apresentar ou vai se destacar, né, na sua parte como sexo, como distinção sexual e na sua estrutura também, né, certas qualidades. E isso reflete também a glória de Deus. Ambos vão refletir a glória de Deus, mas de maneira distinta. Porque, lembra, o homem e a mulher, eles são complementares. Eles foram feitos para se complementar, tá? Tanto socialmente, quanto de maneira, né, romântica, de maneira, enfim. Ambos, homens e mulheres, eles precisam, eles têm um propósito dentro do plano de Deus, né? Eu coloquei essa foto aqui, que é muito interessante, com essa citação que é atribuída a Santo Agostinho, não pude conferir, mas provavelmente é uma citação que vem dele mesmo, acerca da indignação e da coragem. Aí você vê aí Davi enfrentando Golias. Porque uma das características do homem como macho, né, como, né, o ser humano criado por Deus, né, que reflete a glória de Deus, a forma como ele foi criado, o que que Deus dotou o homem? Força, resistência, né? O homem, ele apresenta isso de maneira muito maior do que a mulher, né? Em termos gerais, em termos físicos. Não significa que a mulher não tenha força ou que ela não possa se sobressair sobre o homem. Mas é que o homem realmente, ele é estruturalmente mais forte que a mulher. Isso é um fato da biologia. Não tem como fugir disso, ok? O homem, ele é mais forte. Às vezes a gente, né, nós vemos aqueles filmes, até chega, se a mulher não tem superpoderes, mas parece que ela tem, né, porque ela consegue enfrentar 20 homens, derruba 20 só com arte marcial e tudo mais. As coisas não são bem assim, né? É claro que ela consegue, eu até digo que uma mulher que saiba arte marcial consegue se defender muito bem, né, mas ela tem que saber também, né, onde vai lutar contra o homem. Mas assim, eu digo em termos físicos, né, a mulher, ela é mais fraca nesse sentido, né, no sentido de não ter tanta força. Por quê? Porque o homem que tem essa característica como macho, força, resistência, né? Mas isso é para empregar para um bom propósito. Ele precisa, ele é objetivo, né? Deus fez o homem com uma tendência de ser mais objetivo, ter mais foco. Tá? Isso envolve a racionalidade, ele é alguém que puxa muito mais pela razão do que pela emoção propriamente dita. Tá? Coragem, né? Coragem para quê? Para enfrentar as lutas, para enfrentar as dificuldades, para prover, para ajudar a sua família, coragem para tipo assim, proteger a sua esposa. Tudo isso, essas características, elas têm que ser vistas no sentido positivo, né? Porque foi Deus que criou assim, no sentido positivo. Tá? E serviço, né? E acho que isso complementa bastante. Claro que tem outras características, eu só selecionei essas aqui. Mas nós temos também a parte da mulher, as características femininas. E a mulher, ela reflete a glória de Deus, né?
de uma maneira singular também, tá? Por exemplo, ela possui sensibilidade maior do que o homem, companheirismo, compromisso, né? Sabedoria, né? A Bíblia até ela coloca a mulher, muitas vezes, a figura da sabedoria, quando ela personifica a sabedoria como se fosse uma mulher, que o homem precisa adquirir, né? Precisa casar, vamos dizer assim, com a sabedoria, a figura feminina, proteção, misericórdia, né? Então, a mulher ela apresenta essas características. Claro, o que que eu quero dizer? Eu não quero dizer com isso que só a mulher possui isso e só o homem possui aquilo. Não é isso. Não é que isso aí só seja algo exclusivo da mulher e nem que aquilo lá seja algo exclusivo do homem. Mas o que que se destaca, vamos dizer assim? O homem precisa ser sábio também, precisa ter sabedoria, e muita sabedoria. Mas o que que se destaca, né? De maneira muitas vezes natural, é que a mulher ela sabe escolher as coisas, né? Ela é mais sábia em algumas coisas, várias coisas, na verdade, ela aconselha, ela dá conselhos bons. Então, cada uma apresenta essas, digamos assim, salta mais os olhos, né? É uma coisa mais característica, né? Claro que o homem precisa de sabedoria, ele precisa buscar sabedoria, a mulher também precisa buscar proteção, precisa, né? De um companheiro, de alguém, ou de um amigo, né? Também. Então, é importante destacar isso. Eu não estou aqui querendo dizer que é algo exclusivo, mas cada sexo apresenta, né, isso de maneira distinta na sua estrutura, de maneira singular, né? Como eu coloquei aqui. Isso não significa que essas características são exclusivas de apenas um sexo, tá? Mas sim que cada um possui características que destacam-se de maneira singular, né? Especificadamente em cada um, ou seja, especificamente, na verdade, né? Em cada um. Tá? E com isso, homem e mulher eles se complementam. Não há espaço na Bíblia, na visão bíblica como Deus criou, de guerra dos sexos, não é isso? Homem e mulher precisam se respeitar no ambiente de trabalho, por exemplo. A mulher precisa reconhecer se ela, né, respeitar o homem como homem, e o homem, por sua vez, precisa respeitar a mulher, né? Isso é muito importante. Eu me lembro uma vez que eu vi uma reportagem. Na época, acho que foi das Olimpíadas, não, foi da Copa do Mundo, eu acho. Não tenho certeza, que um repórter ele estava fazendo uma reportagem, né, pelo computador, né, estava nos Estados Unidos, transmitindo para o Brasil pelo seu notebook, e conversando, né, com os outros jornalistas, era uma espécie de diálogo. E de repente apareceu um bocado de mulheres assim, passando atrás dele, começaram a abraçar ele, americanas, né, e ele dizendo, oi, ele todo, né, sem graça, sem jeito, elas beijando, fazendo gracinha com ele, ou seja, não sei se elas estavam bêbadas. Ou seja, mas ali elas, né, é uma certa, né, um certo desrespeito. Claro que ele teve muita postura, muita educação, né, mas elas precisavam respeitar, né, ele como um homem, como desconhecido, né. Já acho que, não sei, por isso que eu digo, né, foram bem, a certa forma, atrevidas com ele. Mas de certo, o homem, por sua vez, ele precisa respeitar também as suas colegas de trabalho e tudo mais. Claro que. Por que que muitas vezes existe briga? Por que que existe essa suposta, né, guerra dos sexos? Mas existe muitas vezes um certo conflito que a Bíblia não permite, né? E isso a gente vai ver na próxima aula. Porque tanto homens como mulheres, eles apresentam características más, mas não foi isso que como Deus fez. Nós vemos aqui as características, né? Homem e mulher, Deus fez bom, os abençoou. Mas por que que eles possuem isso? A Bíblia também explica essas questões. Por que que o homem possui fraquezas? Por que muitas vezes o homem não é corajoso? Por que que a mulher, muitas vezes, em vez de ser sábia, é manipuladora? Tudo isso nós vamos ver na próxima aula. Mas o que eu quero que fique claro é que eu quero que você memorize essas características, né? Lembrando, o homem, imagem e semelhança de Deus. Homem, humanidade, mulher, homem e mulher, né? Criados à imagem e semelhança de Deus, mas possuem características distintas, né? Que dá para você diferenciar, mas que se complementam. Se complementam, tá? Formando um só. Ok? Bom, isso é apenas, digamos assim, né? Fechando essa parte da criação. E a gente vai ver outros aspectos aqui muito importantes também dentro do contexto da antropologia bíblica. Ok? Forte abraço. Tchau, tchau. Até a próxima aula.